No liquidificador de hoje você vai conferir entrevista com Inocentes, Festa das Nações em Rio Claro, Parada Gay de Piracicaba e o Work Fest na Jog Music. Fala galera, no ar mais um liquidificador, agora com um ano de estrada, hein? E para não deixar o ritmo diminuir, a gente segue com mais matérias especiais e exclusivas para você. Para começar o programa de hoje, tem cobertura do Work Fest Jog Music. Confere aí. Estou aqui no Work Fest Jog, esse aqui é o segundo dia de evento, conversando com o Luiz, que é diretor da Jog. Luiz, conta um pouquinho pra gente o que é o Work Fest Jog. O Work Fest é uma atividade onde a gente está comemorando os 50 anos da empresa. São 4 noites, 4 quintas-feiras, cada uma patrocinada por uma empresa. A primeira Yamaha, a segunda Caimbé e a RMV, a terceira noite vai ser Tajima e a quarta quinta-feira vai ser Pratas da Casa. Nós estamos com convidados, com clientes, com amigos e estamos muito felizes por esses 50 anos, mas a empresa está bastante jovem ainda, né? Uma emoção assim ver tantas pessoas aqui comemorando isso junto com a gente. E fala um pouquinho assim da Jog pra gente. A Jog está com 50 anos e além de loja, ela é indústria, né? Fala um pouquinho aí pra gente disso. Nós começamos como indústria, o início com teclados de percussão, xilofone, metalofone, vibrafones, uma linha de educação muito forte, a gente gosta muito da área de educação. A loja tem uns 38 anos, mais ou menos, também já tem uma boa experiência, trabalhamos com as melhores marcas do Brasil e do exterior, e temos uma equipe toda renovada, especialistas em cada área, assim, a nossa premissa é um atendimento de muita qualidade para poder manter a clientela. E também alguma coisa na área de responsabilidade social com projetos como o Vibraton de educação e também um projeto junto com a Yamaha chamado Sopro Novo. Isso daí também é uma área de criar novos clientes, preparar novas pessoas para o futuro. E a respeito assim, desse Sopro Novo e também desse engajamento que a Jog tem com essa história da música nas escolas, né, que agora parece que está voltando essa lei de obrigatoriedade da música nas escolas, qual que é o posicionamento assim, da Jog a respeito disso? Nós acreditamos que isso vai ser muito bom, porque a música como arte, como linguagem, ela faz a pessoa uma pessoa melhor. E quanto mais gente experimentar a música, não que todos vão ser músicos profissionais, mas vão dar mais valor, vão conhecer, vão ter isso como lazer, como cultura, e isso vai ser muito bom, cada vez melhor. Isso deve ser implantado em 2011, é o prazo limite que a lei permite, né? Mas muitas escolas já estão cuidando disso e a gente quer, dentro do possível, apoiar também essa formação, que nós estamos há mais de 15 anos à escola sem a obrigatoriedade da música, né? E para quem ainda quer vir aqui no Work Fest Jog, Luiz, conta um pouquinho pra gente como que tem que fazer, qual que é o procedimento? Venha até aqui a Jog, retira o seu convite com a Gabriela ou com a Magda. Nós ainda temos lugares para o dia 26, que é a última quinta-feira, é a data do nosso encerramento da festa. E tem um limite assim de pessoas por convite, como é que é? Pela nossa área de eventos comportar aí cerca de 200 pessoas, a gente está trabalhando com esse limite, esse número de pessoas. E para o dia 26, o que vai estar rolando por aqui? Temos Pratas da Casa, músicos aqui de Rio Claro e também da Gretsch, uma das maiores marcas de bateria do mundo, com músicos de renome tocando a bateria deles aqui. Mais uma edição da Festa das Nações aconteceu aqui em Rio Claro. Nós estivemos por lá.
Mais um evento acontecendo aqui na Estação Ferroviária de Rio Claro, a Festa das Nações está rolando aqui, mais um ano. E o liquidificador vem aqui conferir um pouquinho dessa festa internacional aqui em Rio Claro. Vamos dar uma conferida. Temos várias barraquinhas aqui. Vocês podem ver, tem a barraca da Noruega, da África, da Síria, da Inglaterra, de Portugal, vários países, várias pessoas concentradas aqui na estação hoje. Eu vou tentar pedir alguma coisa aqui na barraca da Inglaterra. Só que tem que falar do jeito que eles devem entender. Hi, I would like some beer and some French fries for me, please. Can I have it? Aqui é a barraca da Inglaterra. Você não vai falar assim comigo, né? Não, não tô xingando nada não, só tô pedindo uma cervejinha. O que tem aí na barraca da Inglaterra? Panqueca. Panqueca? Eu não sabia que inglês gostava tanto de panqueca. Eu não sabia que inglês gostava tanto de panqueca. Eles adoram. Se você comer a minha, você vai ver só por que eles gostam. Bom, então eu vou passar aí depois pra... Vamos ver se a panqueca da dona... Qual é o seu nome? Silvana. Se a panqueca da dona Silvana, que de inglês ela só tem a barraca, é boa, como ela diz. Temos vários representantes. Tem também churros, cara. Vou falar com o pessoal aqui. Quanto tá saindo o churro? R$3. Mas tá na barraca do Brasil. É. Não era pra estar na barraca do México? Não. Não é da dona Florinda esse? Não, não é. Da dona Delazir. Mas é tão gostoso quanto? Ou igualzinho, até melhor, viu? Opa, olha só. O Kiko vai ficar tímido com essas coisas, não pode falar muito alto. Não, os churros da dona Florinda são muito bons, mas eu vou experimentar um desse aqui pra ver se é tão bom quanto. A gente trabalhando, malhando, o cara vai comer uma lasanha aqui. E aí, filho? Quer um pedaço? Ah, você guardar um pedacinho aí só pra gente ter um gostinho. Isso aqui deve estar uma delícia. Olha a cor disso aqui, cara. Deve estar, eu tô secando pra cair isso aí, você vai ver. Será que o povo tá sentindo o cheiro, né? Não, a televisão não tem cheiro, eles não estão nem vendo. Ah, não? Mas quer trocar? Não, você fica com o microfone. Mesmo, sentir. Tá. Beleza, valeu. Olha só, barraquinha do Japão. Vamos ver se tem algum povo do Oriente que fale com a gente. Ah, aliás, eu conheço o povo da caçamba, tá aqui tomando conta. Vou falar com o pessoal, eles são gente boa. E aí, pessoal do Japão, como vocês vão? Tudo bem, beleza? Cadê o representante oriental? Tem um alemão, uma norueguesa aqui, uma venezuelana, nenhum. Nada, nenhum salve. Voltaram hoje os japoneses. Mas tem peixe cru aí? Tem pastel, tem saquê, tem bastante bebida e comida japonesa. Maravilha, japonês que é bom, né? Nada. Olha só quem apareceu. A galera lá do Chacrinha tá aparecendo. As Chacrete lá, Rita Cadillac, Vera Furacão, como é que é mesmo? Eu não sou muito dessa época, mas estão aí, marcando presença aqui na Festa das Nações. Majestade, Vossa Excelência, Excelentíssima, gostaria de saber que província vos traz a essa bela festa? Nós viemos diretamente da França. A França. Je ne parle français, ok? Agora eu já estou falando mais abrasileirado, né? Porque para me adaptar às terras aqui do sul. Salvou, né? Pelo menos a gente vai se entender aqui, né? Você também fala português? Português, completamente brasileira. E vocês vindo da França da época de mais ou menos 1822, por aí. Napoleão estava na área ainda? Napoleão veio depois da gente. Ah, tá. Bom, então eles são bem antigos. Mas essa história de que francês não toma banho é verdade? Olha, realmente nós temos a cultura de produzir os melhores frascos, né? De perfume, então realmente a cultura não era de banho não, viu? É o famoso banho francês, né, galera? Aquele que não consegue ter tempo para tomar banho, tá muito frio, que nem lá na França. Banho francês neles, não é?
Com certeza. Tá que tá, olha só, tem até a barraquinha de Israel. Rapaz, vamos ver o que tem nessa banquinha aqui. Oi, tudo bom? Vem cá. Tudo bom? Vem aqui, eu quero um docinho. O que é isso aqui? Bom, aqui, né, na festa, está representando um doce que é comido lá em Israel, né, que é degustado lá em Israel nesta época do ano. Mas isso é um bolinho de chuva. Eu suspeitei desde o princípio essa maciez, assim. Mas só tem esse de doce aqui? Só esse doce nós podemos representar. Não tem bomba? Não tem bomba porque nós não podemos fazer bomba. Não porque nós não queremos, é porque nós não podíamos fazer, entendeu? Foi só porque não botaram a barraquinha da Palestina aqui do lado? Não, nós amamos a Palestina. Ah, tá, eu sou o Bozo. Obrigado, viu? Deus te abençoe. Ah, é Shalom, né? Shalom. Shalom e... O cumprimento é Hag Samiach. Hag Samiach. Hag Samiach aí, qualquer virada da vida. Ah, vou pegar meu doce aqui. Valeu, hein? É, galera, tem atração internacional aqui, cara. Olha só, o mestre Miyagi dos teclados mandando um som aí pra galera. Com licença, desculpe interromper a conversa de vocês. Eu sei que essa é uma conversa para o bem da nação rio-clarense. Gostaria de cumprimentar os senhores. O senhor Sérgio decidirá como que vai? Bem, muito feliz com essa belíssima Festa das Nações agora. Realmente está linda e o povo do Rio Claro precisa vir. O Altimário está aqui também, como é que vai, Edu, prefeito, tudo bom? Vamos que vamos. Você vê Festas das Nações, o povo participando, hoje é o primeiro dia e acredito que vai ser um grande sucesso. E a Secretaria de Turismo fazendo esse grande trabalho, as entidades participando, arrecadando fundos, ver as escolas de sambas todas se mobilizando. Eu acredito que o povo vai acatar com tranquilidade essa grande Festa das Nações, que já é a tradição da nossa cidade. Com certeza. E o nosso amigo Ney Fina aqui, secretário de Cultura, também presente nessa festa, né, Ney? Eu gostaria de cumprimentar a todos e parabenizar o René Neubauer, que é o secretário da Cultura, do Turismo, e toda a sua equipe que fez e realizou esse trabalho maravilhoso, tanto na ornamentação quanto na organização da própria festa, na estrutura em si, né? O prefeito, os vereadores, enfim, a todos aqueles que direta e indiretamente participaram, né? Por que vocês acham que não tem a barraquinha de Cuba e da Coreia do Norte? Porque não foi escolhido ainda, mas nas próximas festas, principalmente de Cuba, nós vamos aí tentar implementar. A Coreia do Norte que é meio difícil de engolir, que comer cachorro não é para muita gente saudável, né? É a questão do apetite, às vezes, né, resolve o problema, mas não é a minha praia, não. É, nem a minha, eu prefiro lá a barraquinha da Noruega que tem uns bacalhau, no Portugal que tem uns pastelzinhos de Belém. Mas é isso aí, massa. Muita massa, né? Tem a Itália aqui, cadê a Itália? Itália tá pra lá também, tem bastante massa. Noruega, África, Síria. Tá uma beleza, galera. Compareça, quem não puder vir aí, quem perdeu, tá vendo aí agora o que perdeu essa festa. E com as nossas autoridades da cidade, eu vou fechando essa matéria pro liquidificador, agradecendo mais uma vez a presença ilustre desses caras aqui. Esses dias eu assisti aí o aniversário de 1 ano do liquidificador. Estava muito bonita essa apresentação aí. Vocês estão de parabéns aí no trabalho que vocês estão desenvolvendo, né? Da forma de se fazer entrevista, uma forma toda especial e principalmente você, que eu acredito que você vai ter muito sucesso, que esse seja o primeiro degrau da escada para você caminhar aí a nível da televisão. Beleza. Bom, obrigado pela parte que me toca, prefeito. Eu agradeço muito a todos que assistem essa bagaça e a eles aqui que também assistem, né? Bom, é isso aí, galera. Eu sou Edão, estamos na Festa das Nações. Acabou a matéria, valeu, é nóis. Onde tem muvuca, adivinha? O Heraldo tá por lá. Ele teve na parada gay que aconteceu em Piracicaba e causou, hein? Vê aí.
Meu, vocês não têm ideia de onde eu tô. Eu tô na terceira parada gay de Piracicaba, velho. Tá chegando muita gente, eu tava fazendo prova, mas já tô aqui. Tô meio assim de imitando o Christian Pior, mas não é muita coisa não. E agora eu vou apresentar pra vocês a minha amiga drag, a Gisele Drag, tudo bem? Oi, tudo bem? Tudo ótimo. Vai agitar bastante aí? Muito, com certeza. Não pode perder essa festa, Você né? sabe que você é minha hostess, né? A hostess é a que apresenta a parada. Você vai ter que apresentar pra mim, valeu? Vou apresentar tudinho, ó. Só pra começar, pra vocês terem uma ideia do que vai rolar. Vamos falar por com aqui. eles, vamos falar. Oi, tudo bem? Moça, tudo bem? Como vai? Fala comigo, programa Liquidificador. Olá. Participa sempre da parada, qual que é o teu nome? Todas, meu nome é Kelly Rios. Tem alguma mensagem pra passar aí pro público? Gente, vamos vir aqui, vamos prestigiar a nossa festa. Tá vazio, mas espero que enche. Mas é a concentração ainda, tá chegando o povo. Porque ano passado, nossa, já tava lotado, né? Mas vamos aí, gente, vamos valorizar os nossos direitos, que a gente tá aqui pra lutar junto. Que fantasia que é essa? Arco-íris. Arco-íris? É, de bem verdade. Isso. Dá uma rodada aí pro liquidificador. Apresenta pra gente a parada. A parada foi preparada com muito carinho, com muito amor, muita luta. Além da parada, nós tivemos um seminário belíssimo para nos informar sobre leis, direitos e é assim. Também, né, meu amor? Lógico. Qual que é teu nome? Malu. Malu? Malu. Malu não é Mother? Poderia ser, por que não, né, meu amor? Com certeza. E é daqui de Piracicaba mesmo? Não, eu sou de Capivari, uma cidade vizinha, e trouxe um grupo da minha cidade, que é o Grupo Sol Nascente. Com certeza. Passa sua mensagem aí pro público que ainda não veio curtir a parada. Meu amor, venha que é tudo de bom, a gente arrasa, arrebenta e aqui é só alegria. Tá vestida do quê? Ah, minha fantasia eu bolei agora. Bolou agora? É, mas tá uma rainha de carnaval, dá uma rodadinha pra gente ver. Obrigado. Olha que linda! Mora aqui em Pira mesmo? Moro, sou daqui. Que legal. Sempre ativista aí no movimento? Sim, aqui em São Paulo. Né? São Paulo também? Também. Ah, legal. Day and night, I toss and turn, I keep stressing my mind. I look for peace, but see I don't attain. Caminhando por aqui, eu encontrei ela. Theo, tudo bem? Sempre, é só você dar uma caminhadinha. Tem Muvu que eu apareço, né? Mas foi difícil achar você hoje, tá disfarçada. Hoje eu tô disfarçada, hoje eu trabalhava uma linha music, né? Eu tô no que tinha, meu amor. Terceira parada, diz que vai ser caldão, é a minha segunda. Sério? Vou estar lá fazendo a Cláudia Leite no canal. Demorou. Adoro. E tá tudo bem? Como é que tá as expectativas pra hoje? Tudo ótimo, já conversei com o pessoal, vem muitas caravanas de várias cidades, tá muito agitado. Tem alguma novidade pra mais tarde, mais à noite? Olha, eu tô sabendo que Léo Granieri vai cantar. Sério? Lete Campari, a Rúbia Bittencourt, Jimmy Kier, tá todo mundo por aí, meu amor. Hoje eu acho que a gente acha até Madonna e Jesus. Tudo bem? Tranquilo. O que você tá achando aqui da parada? Vai fazer uma dessa em Rio Claro também? Pro ano que vem nós vamos organizar uma coisa bacana, porque esse ano não deu como, porque nós não tínhamos apoios da Prefeitura Municipal. Como que é teu nome? Micaela. E você é o quê? Uma artista? Sou drag. Tá, mas essa fantasia é o quê? É um show do quê? É um show de uma boneca. É igualzinha você. Obrigado. Sua filhota? É, minha filhota. Como ela chama? Micareta. Ah, legal. Vamos curtir hoje, né? É, com certeza. Tá achando da concentração já? O fervão básico de sempre, né? Vamos Parece arrasar. que vai cair uma chuva. Mas não tem chuva certa, gente. Demorou.
choveu um pouco assim, mas já tá vindo o sol de novo, o pessoal não foi embora, né, Gica? Não interrompeu em nada, a gente não foi ninguém embora, o show tá só começando. E a gente também não vai embora, que a gente vai curtir, vambora. Você é uma mágica? Isso, sou. Especialidade sua é qual magia? O amor. O amor? Olha, poder, hein? Essa daí, quem que é? Tudo bem? Oi. Que fantasia que é essa? Odalisca. Odalisca? E você é daqui de Piracicaba? Não, sou lá de Campinas. Campinas, que legal, importada da cidade de Campinas. E eu vou pegar agora meus amiguinhos de Rio Claro, tudo bem, negão? Tudo ótimo. Tá curtindo a parada? Bastante. Já pegou bastante aí? Ainda não. Mas vai pegar, né? Olha esse corpo. Tudo bem, minha linda? Tudo bem. Tá curtindo? Tô. Vamos fazer uma dessa em Rio Claro? Demorou. Vai dançar baleia aí pra gente? Vamos! I'm making my way over to my favorite place. I gotta get my body moving, shake the stress away. Agora eu vou pegar a minha amiga Babette, que tá desmontada hoje, tudo bem? Tudo ótimo, e você? Cadê aquela produção toda? Então, ó, foi um tempo que eu fazia toda aquela produção. Hoje eu prefiro vir assim de menininho, dá pra curtir, dá pra ver todo mundo, dá pra abraçar. E olha, se eu tivesse vindo montar, tinha chovido. Com certeza, tinha desmontado já. Então, né, a sobrancelha já tava no queixo, né? One day we'll be together, yeah, yeah, alright. Você é de onde? Aqui de Pira mesmo. Tá curtindo? Sempre vem na parada? É o terceiro ano que eu venho aqui. Manda um salve pra tua mãe, então. Ô mãe, eu tô aqui, beijo. Olha só quem eu achei, o Thiago Slam, meu cabeleireiro, tudo bem? Tudo bem, Heraldo? Tudo ótimo, e vocês? A gente tá muito bem, adoramos a parada de Piracicaba, é o terceiro ano que a gente vem, muito legal. Com certeza, foi difícil achar você aqui, hein, rapaz? Você achou? Também no meio de muita gente, né? Com certeza, e você, Léo, tá curtindo? Tô adorando, gostei bastante. Fiquei sabendo que você trouxe sua mãe. Cadê sua mãe? Ah, ela tá por aí. Eu achei a mãe do Léo! Tudo bem? Tudo bem. Ó! É a primeira mãe que eu vejo. Dá o seu recado de mãe aí. Fala que vai aparecer ao vivo. Eu não tenho nada contra. Dá o seu recado de mãe. Eu apoio meu filho. Isso! Dá um beijo! Tá encerrando. Eu tô indo embora. Vamos atrás do trio. A Banda Inocentes fez um show histórico em Santa Gertrudes. Não dava nem pra pensar em perder, né? Sente como foi. Galera do Liquidificador, estamos aqui em Santa Gertrudes, aqui no Repertório Bar, onde vai rolar o show do Inocentes, com a abertura da banda Estação Zero. Nós iremos conferir aqui pra vocês, de Rio Claro e de Araras, que acompanham o programa, o show que vai ter aqui em Santa Gertrudes. Então fiquem ligados. Inocentes, é muito bom, é muito legal, vamos ver. Galera, olha aqui, o Luiz Ratinho, um dos responsáveis pelo Repertório Bar aqui em Santa Gertrudes, está trazendo esse show magnífico do Inocentes. E aí, Ratinho, como é que está sendo essa experiência, trazer uma banda tão conhecida como Inocentes aqui no repertório? Legal, a gente está fazendo esse trabalho inovador aqui para a nossa região. E essa nossa região está muito carente de um espaço desse, tem muitas bandas boas para se apresentar. E é um prazer que vocês estão acompanhando essa nossa evolução aqui cultural, né? A parte do punk. E estamos aí, a expectativa é muito boa do show, o pessoal procurando legal mesmo. A gente teve um apoio muito bom de toda a imprensa. E estamos aí na certeza de ser um grande evento. Tá certo. Agora que o Clemente acabou de passar na nossa frente, e tem mais algum plano para mais alguma banda assim, para arrebentar aqui mesmo? Sim, a gente está com muitas novidades aí a partir da semana que vem, que vai ficar ainda em off, vocês vão ser os primeiros a saberem. E acompanhar o nosso site, né? www.repertório e seguir a nossa programação que vocês vão curtir. Vai ter muita coisa boa para vir por aí. Fala pra galera que não conhece aí, pra chegar aqui no repertório, quem é de Rio Claro, de Limeira, o endereço, como é que faz pra chegar? Então, é bem facinho, chegando na segunda entrada de Santa Gertrudes, pegando a Rua 2, descendo a Avenida 5, o bar fica na Rua 1 com a Avenida 3.
gente vai falar aqui com o Mini Batera. Ó, vem falar com a gente um pouquinho aqui, ó. Ei, beleza? E aí, quanto tempo você toca? Ah, tô com uns 2 anos aí. Não, tocar pra tocar mesmo. Tá certo. E como é que é essa emoção de tocar com Inocentes aí? Muito legal, velho, muito, muito. Timbal no alto é duro, né? Ah, sim, mas tá mandando bem, tá aprendendo, rapaz. Tá de parabéns. Valeu, valeu, falou. Isso aí, ó. Promete, hein? Esse molequinho aqui promete. Olha só a galera do Estação Zero que abriu o show pro Inocentes aqui. E aí, Brad, qual é que foi essa emoção de abrir o show pro Inocentes? Foi foda. A banda das antigas. Foi foda. Eu errei o primeiro som. Acontece. Eu errei o terceiro som, depois deslanchou. É meio adrenalina, mas tá valendo. Foi muito massa. Fala um pouquinho da banda, assim, vocês são de Cordeiro, né, velho? Nós estamos com 5 anos aí na bebedeira, mais bebendo que tocando. Estamos com CDzinho aí, mas já estamos pensando aí em 2010, um CD novo. Fazer o projeto Grito de Alerta, que é a banda que a gente tinha antes. E assim, agora que tá pintando as coisas, então os shows pra gente fazer, então tá muito legal, a entrosação tá bem massa. Eu acho que a intenção é essa, pelo menos. Ganha-se pouco e diverte-se muito. Muito as influências, assim, vocês tocaram de tudo, olha, né, meu? Punk, vocês tocaram System até, né, velho? O System é um lance aí que a gente faz há bastante tempo, mas as influências mesmo são os punks antigos, os novos, né? Umas coisas que muita coisa a gente toca, a galera nem conhece direito, mas são umas coisas muito massas que estão saindo aí. Mas eu acho que aquela essência punk rock é o carro-chefe, assim, que a gente procura pelo menos seguir essa linha aí, tá bem massa, pelo menos pra nós aí, tá bem massa. Pra galera também, eles agitaram bastante ali, né? Rolou uma rodinha, pá, né? Sempre bom, né? Sem dúvida nenhuma, na veia isso acho que nunca morre e agora vai piorar um pouco com os caras aí, então... Ó, pra finalizar, o Inocente já tá começando a tocar, apresenta a banda aí, cara. Eu sou o Fábio, baixo e vocal, Ademir, batera, Estevão, guitarra e backing vocal, e o Golias é o nosso holding bêbado. Variones, vozerio do inferno, presente aqui no show do Inocentes. E aí, mano, mais um evento punk aí, finalmente, na nossa região, né, velho? Como é que tá aí? Até que enfim, né, Edão? Tava com saudades do Inocentes, ainda mais aqui em Santa Gertrude, sempre um prazer voltar aqui. Uma noite especial. Só o pessoal firmeza, muita sonzeira e punk rock sempre, né, cara? É isso aí, punk, como é que tá, beleza? Quem que é punk aqui? Vem pra cá. Punk, você é punk? Vem pra cá. Não. Vem pra cá você. Ninguém fala, cara. A gente tem vergonha. Mas você já tá falando. Então tudo bem, não, a gente fica com muita vergonha. Há quanto tempo você acompanha Inocentes? Desde que a gente era assim, ó. Eu não cresci muito depois disso. Ah, não, mas tá... Você cresceu mais que ela, meu? Um pouquinho. Lourenço Pedro, meu amigo, de Santa Gertrudes. Tá, ele não gosta que chama ele assim, mas é o Smith. É meu nome, mano? É o nome dele, o meu também eu não gosto muito, mas... E aí, fazer o quê? Fazer o quê? Vamos... É o Smith e o Edão, né? Bom, nóis. É nóis. O que você tá tocando, velho? Tá rolando som, velho. Boa, com certeza, com certeza. Quando você vai tocar aqui de novo? Sei lá, velho. O dia que os caras chamar. Tá certo, tá certo. Se bem que eu queria. Ah, então, ó, o quanto antes. Já tem um registro aqui pra você. Já faz um pedido pro Banana, pro Ratinho aí, ó, meio na Miguel. Ah, é o seguinte, cara. A gente tem a banda, certo? O repertório nosso tá se formando ainda. Já estamos com 15 sons tirados. A hora que tiver um repertório de 25 músicas, fechou, velho. Repertório de 25 tá no repertório. Demorado. É isso aí, ó, o Smith, mais uma presença ilustre aqui no show de Inocentes. Olha só, a dona Alessandra, explica pra gente que história é essa da pensão da Alessandra, que tá a banda inteira lá, que história é essa? O arroz ficou papa. Mas qual
Como é que é? É grande a sua casa? Você consegue? Não é, cara. Minha casa é um ovo. Minha casa hoje tá parecendo tiro de guerra. Eu nunca vi tanto homem reunido em poucos metros quadrados. Mas tá tudo bem, né? Que é o povo do inocente. Se fosse o do Matanza, já seria pior. Nós somos todos inocentes. Olha pra mim, ó. Você daria alguma coisa pra ela? Eu não daria. Não, eu daria os parabéns pela beleza, pela altura. Mas eu dou pra um bom cozinheiro, cara. Eu apavorei hoje. Eu não sei, eu só sei fazer miojo. Mas tudo bem, obrigado pela oportunidade. Agradeço em nome do Clemente e da galera pela casa e tudo mais. Não é. Obrigado aí, vamos bater cabeça lá depois. Não é. Falou? Ô mestre, pode dar uma palavrinha pra gente? Tá tomando conta da loja aí? Tô aqui sentado, curtindo um pouquinho. Isso aí. Você que tá sempre acompanhando Inocentes, né? Na realidade eu sou o empresário deles, do Garotos, Plebe Hood, de vários outros aí, outros artistas nacionais aí. Tá certo. O que você acha de tocar assim em Santa Gertrudes, que é uma cidade pequena, que o pessoal, tipo, lá em São Paulo não conhece muito? Você fala, vamos tocar em Santa Gertrudes, onde é isso? Você precisa dar uma orientação, mas aí você chega aqui e vê isso, né? O bar lotado, prestigiando Inocentes, como é que é? É legal, assim, eu tenho costume, eu viajo o mundo inteiro, trago artistas de todos os lugares, você imaginar todos os artistas, trouxe aqui há pouco tempo o CJ Ramone em Araraquara. Quer dizer, é um trabalho que eu faço no mundo inteiro, todo artista tem que ir onde o povo está, não importa onde seja a cidade, seja pequena, grande, entendeu? Eu acho que onde tem a galera que gosta de rock and roll, você tem que ir lá, entendeu? Então aqui em Santa Gertrudes é a mesma coisa que você tocar em São Paulo, você está tocando pra galera que gosta, que curte rock and roll. Eu queria até agradecer você por ter trazido o CJ para Araraquara, para o interior de São Paulo. Que a gente sabe, a gente é de Rio Claro, é bem difícil você conseguir ver um show dessa qualidade. Eu queria agradecer você por essa oportunidade que você trouxe o cara para cá. Obrigado, meu. Legal, eu que agradeço, assim. Esse foi um dos grandes shows que fizemos esse ano, que está se findando também. Nós fizemos esse ano The Addicts, que é ícone do punk rock inglês. Fizemos Tickle Jacks também, outro grande show. Fiz Less Than Jake, Down by Law também, que tinha anos que não vinha no Brasil. Trouxemos novamente. E outros mais. Agora, no final do ano, estamos fazendo o Venom, que é black metal da década de 80. Estamos trazendo, depois de 23 anos, a banda no Brasil. Depois do primeiro show em toda South America, onde que ele fez, foi só o Brasil, o Venom fez em 86. Aqui foi um show memorável, histórico, que agora volta em dezembro em São Paulo, no Victoria Hall, um show imperdível de black metal. Aí, já tá avisado, hein, galera, é só aparecer e descer o pau no metal, vamos lá! Galera, olha só, Inocentes aqui do meu lado. E aí, Clemente, beleza, cara? Beleza, tudo bem. Primeira vez em Santa, cara? Na verdade, com Inocentes é a primeira vez, né? Eu toquei em Santa antes com o Combate Rock, que é um projeto, que é uma brincadeira, né? Tem com o Redson, com o Mingau, do Traje, o Redson no Cólera, o Ari 365 e o Alonso, que é da cidade, né? E tal, que a gente faz um tributo ao The Clash, né? Agora é a primeira vez que a gente vem com a banda séria, né? É verdade, vocês tocaram aqui também, né? Tocamos aqui também. E como é que é? Vocês estão acostumados a tocar em grandes capitais, assim, tipo São Paulo, Rio de Janeiro. Vocês tocaram na verdade, você tocou com o Plebe Hood, né? No Porão do Rock, né? Então, tocamos com o Plebe esse ano, mas em 2007 foi o Inocentes, entendeu? E aí, como é que é tocar numa cidade tipo, que não é muita gente conhece, tipo Santa Gertrudes? Você fala esse nome em São Paulo, nossa, Santa Gertrudes, onde que é? Como é que vocês encaram isso, assim?
cara tocar, é o seguinte, a gente gosta de tocar. E onde for para tocar, a gente está tocando, independente se o palco for grande, se for pequeno. E nós rezamos para Santa Gertrudes, ela vai nos ajudar, com certeza, cara. Exatamente. Onde tem gente que curte o som da gente, a gente procura aí. Em São Paulo mesmo, a gente não toca sempre em lugar grande, às vezes a gente toca em lugar mais humilde, mais acanhado aqui no caralho, mas estrutura. Só o fato do pessoal estar fazendo questão de a gente vir para cá, já é bacana. Pra gente já é bacana. Às vezes tocar num lugar menor, a energia é bem mais legal. Você fica mais próximo do público, é mais interessante. Como é punk rock, né? O som dos caras é punk rock estralando o ouvido, cara. É muito bom. E conta um pouco mais, assim, da história pra molecada que não conhece aí. Apresenta a banda também, porque nossa audiência é feita de jovens. A gente quer iniciar a molecada no som que presta. Deixa eu me apresentar. Prazer, eu sou Clemente, você é o... Sou o baixista da banda. Prazer. Ô, puta cara, que pariu, cara. É um amor essa banda. Participação. Esse rapaz. Eu sou o Ronaldo, guitarra. Ronaldo. E Clemente. Nonô, bateria. Tá certo. Esses são os Inocentes. Ah, eu queria perguntar pra você, Clemente. Como é que você consegue conciliar tocar com Inocentes e com a Plebe Rude, que é, tipo... Não é que é diferente, né? Porque é rock de qualquer jeito, sim, mas, pô, duas bandas é pegada, né? Ah, é pegada. É que as bandas, elas são top, mas da cena alternativa, né? Então, assim, sempre não tem tanto show, assim, é sempre... Então dá pra dividir, não é aquela coisa da turnê mundial, mega, super e tal. Às vezes eu morro, né? Às vezes toco com as duas no mesmo evento. Já aconteceu tocar na Virada Cultural, sair do palco, trocar de camiseta e tocar com Inocentes, voltar e tocar com a Plebe. Mas é legal. É legal porque eu gosto da Plebe também, que se diverte. E a grana é dobrada, viva! Exatamente, é saúde e dinheiro para todo mundo aqui que se esforça no rock and roll. É muito bom, né? Sempre mandar uma barulheira pra molecada aí que... Infelizmente agora tá tendo uma certa má influência, né? Essas bandas que estão aparecendo agora, tipo Banda Cine, NX0, essas coisas. O que você acha dessas bandas? Cara, é assim... Sempre houveram bandas pop demais no rock and roll, entendeu? Então você acha que na década de 80 também tinha lá Eva Doce, tinha aquelas coisas, Ursinho Blau Blau lá. Luiz Caldas. Luiz Caldas, sempre teve essas coisas, entendeu? Gerações vai mudando as bandas, né, cara? Vai vindo, daqui a pouco aparecem outras coisas daqui a 10 anos e assim vai, né, cara? Essa coisa... A gente acha que sempre podia estar pior. É melhor estar ouvindo isso aí do que estar ouvindo sertanejo, pagode, bonde do Tigrão. É melhor ouvir isso aí. É verdade. Todos têm suas preferências, mas a gente preza pelo que presta. Na verdade, a verdade é essa. Tem que ouvir um bom rock and roll, é ou não é? Bom, os Inocentes aqui, a gente vai ver o show um pouquinho. Tem um maluco batendo ali, mas tá beleza, vamos esperar aí. Valeu! Então, galera, como prometido, hoje a gente dá o resultado do vencedor do DVD do Detonautas. Muita gente escreveu pra gente de São Paulo, Rio de Janeiro, mas quem ganhou foi Diego Leonardi. Diego, é só passar aqui no estúdio da TV Cidade Livre para retirar o seu DVD. Bom, o Liquidificador vai ficando por aqui. Agora, além de escrever pra gente, você pode nos seguir no Twitter. Para seguir é só digitar lá o endereço www.twitter.com/liquidificador1, é o número 1, tá? Se você ainda não decorou o nosso e-mail, liquidificador@tvcidadelivre.com. Espero o seu e-mail, até mais.